Olá, meu nome é Luiz Fernando Reis, sou responsável pelo site matematicamuitofacil.com. O endereço no site aparece no alto do vídeo, aparecerá no rodapé desse vídeo e também aparecerá na descrição dessa videoaula e aí na forma de um link. Basta você clicar e você então terá acesso ao nosso site matematicamuitofacil.com. Por lá, o amigo encontrará o ensino fundamental completo. A parte de aritmética, a parte de álgebra, completíssima. Teoria completa, muitos exercícios propostos e o importante, muitos exercícios resolvidos. Temos um pouco de geometria, mas ainda é muito pouco. Vamos focar em aritmética e álgebra. E aí o, com, o conteúdo está completíssimo. Então, você que está se preparando para o Enem, para o vestibular, para uma escola técnica, para uma escola militar, você que está tentando né, um concurso público. Você que está no ensino médio precisando recordar conceitos e conteúdos do ensino fundamental. E você, claro, que está cursando o ensino fundamental quinto, sexto, sétimo, oitavo e nono ano, não deixe de visitar o nosso site. Vale a pena, é muito conteúdo. Eu tenho certeza que o que você precisa, você encontrará no nosso site matematicamuitofacil.com. É um site que tem algo em torno de 250 páginas e é um site importantíssimo. Totalmente gratuito. Você não tem login, não tem senha, não tem cadastro, nada. Você fica livre para navegar o tempo que você necessitar e pelos conteúdos que você precisar. Perfeito, gente? Não deixe de visitar, não. Vale a pena uma visita ao nosso site, o muito Gente, é isso. Quem lhes fala é Luiz Fernando Reis, do site matemática muito Não deixe de visitar o site, vai valer a pena. Vamos dar continuidade a essas resoluções de questões de concurso. Nós estamos vendo agora por... questões aplicadas pela Polícia Militar de São Paulo, né? No ano de 2012. Foi nesse ano agora. Foi em junho desse ano. Perfeito? Vamos fazer mais uma. É uma questãozinha que envolve aí um pouco de áreas, né, um pouco de aritmética, um pouco de álgebra, muito pouco, né? Na verdade, realmente é uma questão basicamente de aritmética. Ela fala assim, quer ver? Uma pessoa comprou 30 metros quadrados de piso para colocar em uma sala retangular de 4 metros de largura. Porém, ao medir novamente a sala, percebeu que havia comprado 3,6 metros quadrados de piso a mais do que o necessário. O perímetro dessa sala, em metros, é de... Bom, cinco itens, né? Um deles será o verdadeiro. Perfeito. Vamos ver aí. Olha só qual a resolução, gente. É uma questão realmente tranquila, quer dizer. É a pessoa comprou 30 metros de né, quadrados de piso, imaginando que a sala tivesse esses 30 metros quadrados de piso, mas aí quando ela fez uma nova medição, ela percebeu que ela tinha comprado um pouco mais né, de piso. Ela comprou um total de 3,6 metros quadrados de piso a mais do que seria necessário. Então a gente percebe o seguinte. A área dessa sala não é 30 metros quadrados, né? Qual seria a área da sala? Vamos primeiro recordar o, qual é a fórmulazinha que nos dá a área de uma sala, né? A área de uma sala aqui tem uma sala retangular aqui, a área dela será dada pelo produto entre o comprimento, aqui, o comprimento vezes a largura. Ou seja, é o produto dessas duas medidas diferentes, perfeito? Essa aqui, que normalmente nós chamamos de comprimento, e essa aqui que pode ser chamada de largura ou de altura. Perfeito? Isso é que me dá a área. Esse produto vai me dar a área. Perfeito? Então, a gente está sabendo o seguinte. A área da sala seria comprimento vezes largura. A área real da sala, a verdadeira a área da sala, nós percebemos pelo problema que seria 30 metros quadrados, mas ela comprou a mais 3,6 e essa diferença, então, me dá 26,4 metros quadrados e essa será, então, a área verdadeira dessa nossa sala. Perfeito? 26,4 metros quadrados. Perfeito? Então, estou acabando sobre o que? comprimento vezes a largura dessa sala é 26,4. O problema nos, a, nos informa, né, que essa sala tem 4 metros de largura. Então eu tenho o seguinte: o comprimento vezes 4 me leva ao produto, que é a área, né, 26,4. Perfeito? Não é fácil achar o comprimento. O comprimento será a razão entre 26,4 dividido por 4, ou seja, o comprimento é 6,6 metros. Tá? É claro que o, que o produto entre 6,6 e a largura 4 me leva realmente à área verdadeira da sala, que é 26,4 metros quadrados. Perfeito? E agora o problema nos pede para calcular o perímetro. E aí fica fácil. Tem até uma figurinha aqui que nós fizemos para ajudar, né, para a gente nos ajudar nessa, né, né, nesse cálculo do perímetro, como é que seria o perímetro? A gente sabe que o perímetro é a soma dos quatro lados, perfeito? Ou seja, 6,6 mais 4. Isso me dá 10,6 mais 6,6 mais 4. Olha lá, isso dá outro 10,6. Então, qual é o perímetro da sala? Comprimento mais largura, mais comprimento mais largura, não é isso? Comprimento mais largura. Mais comprimento, mais largura. É a volta inteira. Perfeito? Então percebam. Que aqui, diferente da área, que não tem produto aqui, na verdade é uma soma, né? uma adição das quatro medidas né? do retângulo. Ou seja, 6,6, né? Que nós descobrimos que é o comprimento, mais 4 de largura, mais uma vez o comprimento, 6,6, mais 4 de largura, isso dá o um total de 10,6 mais 10,6, que me leva a quanto? 21,2 metros, e a minha resposta certa seria a letra. Não é D, não, vamos emendar isso aqui, porque não é nada de D. A minha resposta certa é a letra A. Tá claro isso, lá Letra A. Olha lá aqui, ó. Letra A, 21,2 metros. Perfeito? Vamos lembrar que o perímetro, a medição dele é em metros. A área não. A área é o quê? Metro vezes metro, então a área é medida em metros quadrados. Perfeito? Unidades quadradas de, de áreas. Tá certo então, gente? Resposta certa, letra A. Não é uma questão difícil, é uma questão. Das mais simples nessa prova aplicada pela Polícia Militar. Perfeito? Foi importante que a gente recordou aqui as noções de área e as noções também de perímetro. Perfeito? Quem lhes falou foi o professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matemática matemáticaMoitofácil.com, que aguarda a visita dos amigos. Gostou da videoaula? Clica na mãozinha com o polegar voltado para cima. E gostou também desse nosso canal Matemática Muito Fácil aqui dentro do portal YouTube. Não deixe de se inscrever em nosso canal. Esse link aqui, ó, dará a você tá certo? O acesso à inscrição a nosso canal. Basta clicar, o YouTube te redirecionará uma página, e nessa página um clique você então estará inscrito. E a partir daí você poderá acompanhar o nosso canal Matemática Muito Fácil aqui dentro do portal YouTube. Gente, é isso aí, eu acho que é uma questão simples, né? Uma questão bem tranquilazinha da prova da Polícia Militar desse ano que a gente resolveu tranquilamente. Perfeito, gente. Muito obrigado pela atenção, obrigado pelo tá, pelo carinho e até a nossa próxima vídeo aula.